Participantes do grupo Mamãe Bebê do CRAS São João de Pato Branco desfrutaram de comidas típicas e atividades recreativas em celebração à festa junina. As crianças se apresentaram para as famílias após a semana de aprendizado sobre o significado da festa. É de suma importância esses eventos, né, comemorar São João juntamente com o CRAS aqui do São João, né, Camila? É interessante, né, porque nós trabalhamos o fortalecimento de vínculo, a união das famílias, as gestantes que estão participando hoje da comemoração de São João e as crianças que vêm, se divertem, né? Isso para nós é de suma importância, essa união que a gente traz no bairro juntamente com o CRAS aqui do São João. A Roseli é mãe do Micael, de 1 ano e 10 meses. Ela elogia os serviços oferecidos pelo CRAS São João em Pato Branco, especialmente o grupo Mamãe Bebê. Ela e seu filho aproveitaram a primeira festa junina juntos. Foi aprendido como você cuidar deles, não eles andar, não eles começar a falar, mas foi bem legal, eu gostei. O CRAS São João atende atualmente 6 bairros de Pato Branco, com mais de 800 pessoas beneficiadas pela unidade. Nós contamos com a equipe técnica, que é assistente social, psicólogo, terapeuta ocupacional. E cadastro único é realizado aqui, que abrange diversos programas do governo federal. E realizamos atividades de serviço de convivência com grupos. A Secretaria de Assistência Social informa que a próxima festa junina será realizada em parceria com o Céu das Artes, no bairro Alvorada.